Salve guerreiro, guerreira, Branca aqui te convidando a se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo que envolve o nosso tricolor, pois eu tô aqui hoje para valorizar a molecada de Xerém, especialmente o atacante Matheus Reis, que brilhou na última partida da seleção pelo Sul-Americano Sub-17, marcou na vitória do Brasil sobre o Uruguai. Confere aí. Realmente compreensível, mas resultados bem favoráveis. Olha o Brasil de novo na cara do gol, faz mais um, faz mais é um. É sempre assim, com a tropa do Flu não tem conversa, pode vir. Não tenta com os moleque, a seleção do Sub-20. Viva só vem tranquilo que nós vai pegar. Só tem menor bolado, sabe que a vitória é certa. Vai ficar pegado da nossa... E aí, Tricolor, o Brasil venceu o Uruguai por 3-0, com o Matheus Reis fechando a conta. Você pode estar se perguntando, mas e o Cauã Elias, não deixou o dele? Então, o Brasil já estava classificado para o hexagonal final e o técnico optou por poupar os titulares. E com isso, o Cauã Elias sequer entrou em campo. Mas você não precisa poupar nem a inscrição, nem o like. Pode compartilhar. Tamo junto. Saudações, Tricolor.